veja só como é possível ver se pode coisa dessa. Eu nem queria comentar, mas é que aquela tal fulana me fez de bobo, eu vou contar. Como se já não bastasse tantas noites que eu sofria e me perdia por aí, ela agora também rouba os meus dias. Daqui a pouco a minha vida já é dela e eu nem vi. Foi dia desses, ela ligou de noitinha, já mudou minha rotina, eu nunca sei o que fazer. Quem sabe agora eu tome uma atitude, quem sabe eu mude, dá-me aqui o telefone, vamos ver. Mas era só mais um brinquedo, marionete, ela queria confete e nem era carnaval. De prontidão eu fui correndo fazer festa e abandonei meu futebol. Essa não, perdi o jogo, perdi a dignidade, toda a força de vontade, toda a minha ambição. Chegando lá, ela nem me olhou e preferiu sair andando de mão dadas com um tal. Mas que legal, eu me dei mal, isso é normal, só que também não precisava ter me feito humilhação. Fui desprezado e fiquei de cara no chão e com um copo em cada mão. Isso não tá certo, não vê se pode coisa dessa. Eu nem queria comentar, mas é que aquela tal fulana me fez de bobo, eu vou contar. Como se já não bastasse tantas noites que eu sofria e me perdia por aí, ela agora também rouba os meus dias. Daqui a pouco a minha vida já é dela e eu nem vi. Mas tudo bem, deixa pra lá, não tem por que se lamentar. Vamos ver no que é que dá, quando ela vier me procurar. Que eu não sei não se o tal rapaz vai aguentar a insanidade dela. Pode escrever, no mês ela já tá de volta e vai mudar minha rotina outra vez.